Hola a todos, benvindos no canal da Progetto Gelato Italiano, Escola di Sorvecci. Io sono Mirko Stortini, professor da escola. Oggi, nesse video, quero falar un poco di sorvecci vegano. Então, vamos ver o que quer dizer criar un sorvecci vegano. Antes di falar di sorvecci vegano, quero falar un poco sobre essa, digamos, pratica, no? Esse jeito di vera vita che è un veganismo, ok? Che è, digamos, no? Essa filosofia, podemos dizer che è una filosofia di vita. Ou seja, che è un vegano, una pessoa vegana, o che busca realmente? Agora, se vamos ver na Wikipedia, o veganismo è a pratica di abster do uso di produtos di origine animale, procurando escluir, na medida do possível, o uso di qualche prodotto di origine animale, seja na alimentação ou no vestuário. Un seguidor dessa pratica è conosciuto come vegano. Os vegano, tal como os vegetarianos, non consume qualquer alimento che involvano a morte di un animale, come per esempio carne, pesce, mollusco, insetti. Sendo che addizionalmente e contrariamente aos vegetarianos, os veganos também non consome quaisquiser alimento di origine animale, tais como laticínio, ovo o mel. Ademais, non adquirem produto ou materiais derivado di animais, tais como couro ou outros tipos di prodotto testados in animais. Ne frequenta lugares che usen animais para entretenimento, tais como espectáculos circense che fazem uso di animais o jardim zoológicos. Ok, então, isso é praticamente o veganismo e quem, digamos, sigue essa filosofia di vida, sigue esses, digamos, esses passos, não? Esos pensamientos, o sea, no come nada, absolutamente nada de origen animal o que involucra la muerte de un animal y tampoco se viste, no, con cosas provenientes de los animales. A diferencia un vegetariano que come tranquilamente, sea ovo, beve leche y tal, o sea, un vegetariano solo non come produttos che involvono a morte do animale, tipo carne, tipo pesce, tutte queste cose. Questa già è una prima differenza entre un vegano e un vegetariano. Allora, visto che il nostro assunto è falar sobre sorvecci veganos, vamos ver, no, no nosso caso, o che è un sorvecci vegano. Bom, analizzando, digamos, essa filosofia di vita, è un sorvecci che basicamente non terrà né derivados animais, ok? Nada di ovos, leite o qualche tipo di prodotto di origine animale e tampoco che prodotti che non prevede la morte di un animale. Ma normalmente so, digamos che in una sorvetteria è abbastanza simile. Perché? No, non temos nada, generalmente a gente non colloca carne o cosa così. Então, isso di una certa forma è abbastanza simile. Agora, quando queremos fare un sorvete vegano, então, è só non utilizzare esses tipos di prodotto. Então, quale può essere un sorvete vegano na nostra sorvetteria? Qualquer tipo di sorbet. Por esempio, un sorbet di morango. Por esempio, un sorbet di cioccolacci, per esempio, un sorbet di avellà o di pistacchi. Todos esos tipos di sorvecci, no, pueden ser tranquillamente ofrecidos a un vegano. Então, muitas vezes, muitos alunos me fazem essas perguntas, no, sobre: ah, mas tem um curso de sorvete vegano, como podemos fazer sorvete vegano? Como podem ver? Fare sorvete vegano è molto semplice, no? È solo non utilizzare prodotti derivati di animali o che tenga involvido la morte di un animale. Então, basta.
a presentar a essas pessoas produtos, não? Sorvete, repito, como sorvete, e eles podem comer tranquilamente. Como vocês têm visto também, o vegano, aquele que realmente siga a filosofia, não come tampouco o mel. Perché? Perché o mel è fatto por abelha e as abelhas faz parte do mundo animal. Então, seguindo, no, a filosofia deles, eles não comem esse tipo di prodotto. Então, cuidado em colocar mel e dizer que será sorvete vegano. Bom, digamos que sobre assunto do veganismo e sobre sorvete vegano é tudo, né? Espero vocês nos próximos vídeos. Aqui inscreva-se no nosso canal para receber sempre mais notícia, porque se inscrevendo cada vez que sai um vídeo novo, no, que falamos de novos assuntos, chegará diretamente no seu e-mail. Assim pode estar ligado com a gente. Inscreva-se no nosso canal, curta esse vídeo, siga a gente nas redes sociais, Facebook e Instagram. Nos vemos no próximo vídeo. Beijo a todo mundo. Tchau.